cutucar. Salve, rapaziada, apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, hoje eu tenho um vídeo trazendo a nossa picape do canal. Eu tenho um prazer enorme de mostrar para vocês. E é um vídeo diferente. É um vídeo que eu vou estar mostrando os acessórios que eu coloquei nela. Então, se você curte, gosta desse tipo de vídeo, né? É um vídeo de entretenimento. Para quem gosta de carro, eu gosto. Eu, pelo menos, curto bastante. Espero que vocês curtam também. E bem-vindo a todos os novos inscritos do canal, né? Bem-vindo aos veteranos que já estão aí um bom tempo. Um bom tempo foi boa, né? Estão aí um bom tempo. E os calouros, sejam todos bem-vindos. Agradeço a todos pelo like, pelos comentários. E veja aí o que vocês acharam, né? Comente aí. Que vocês estão gostando desses vídeos. E o próximo vídeo que eu vou trazer da nossa picape, da Toro 1.3 Turbo 2022, eu vou mostrar todos os detalhes dela por dentro, coisas que eu descobri como proprietário, ó. Tem coisas secretas aí, hein, galera, que eu nem imaginava que tinha. Legal pra caramba. Então vai ser um vídeo bem legal, talvez seja até meio demorado. Mas o próximo vídeo que eu vou fazer dela vai mostrar esses detalhes, tecnologias, coisas diferenciadas que ela tem, tá? Vai ser legal pra caramba. Se ficar muito longo esse vídeo, eu vou fazer mais um outro depois, mostrando a minha opinião, a diferença dela da Export que eu tinha em 2019. Né, vou estar mostrando, a gente faz um percurso na estrada, tô correndo, galera. E eu creio que vocês vão gostar bastante aí. Eu me surpreendi muito, porque eu estava acostumado a andar nesse percurso, né, com a Export. E com a Toro, galera, é outra pegada. Mas aí eu vou estar mostrando para vocês, vocês vão acompanhar, vai ser muito legal esse vídeo. E tá mostrando também a função dela, que é o assistente de faixa, é muito legal esse recurso que ela tem, né? Que ela, por uns 3 a... não, por uns 4 a 5 segundos, ela consegue controlar o volante, ajusta, não deixa você sair da faixa. Tá bom, galera? Espero que vocês curtam esse vídeo. E se inscreva aí se você é novo, se você veio assistir e ver os acessórios, que vai ter, porque vai ter muito vídeo legal aí da nossa Toro. Desculpa aí, eu tô me atrapalhando, porque eu tô correndo, galera! Fui! Fiquem com o vídeo! Fala, galera! Aqui tá a máquina. Vou estar mostrando pra vocês os acessórios que eu coloquei nela, né? Vamos olhar internamente. Cadeirinha da Cindy aqui, ó, pra levar a Cindy. Primeira coisa que eu coloquei aqui, galera, ó, foi esse tapete central. Olha que legal. Comprei no Mercado Livre. Foi R$28, baratinho. E eu, que não vem, né, com o jogo de tapete, coloquei esse jogo de tapete central. Aqui tem bastante coisa depois pra gente estar mostrando. Tecnologia do carro. Vou estar mostrando bastante coisa ainda internamente pra vocês. Bastante coisa legal. Mas hoje vamos olhar os acessórios aí que eu coloquei. Então foi o tapete. Coloquei o sufilme também, ó. O insufilme, ó, que legal. Ficou. Coloquei também o estribo. Esse original, ó, foi um pacote. O estribo não, né? Eu chamo de estribo. O pessoal chama de Santo Antônio isso daqui, né? Então eu coloquei o Santo Antônio. É um pacote, veio com essa grade aqui e com o estribo lateral. Olha que legal como ela ficou. Bonitona, né, galera? E eu coloquei também alicate, galera. Olha que legal. Ficou legal com o engate, né?
Achei que ficou bem bacana com o engate. Uma visão bonita, né? Deixa eu abrir o zoom aqui. E o outro acessório que eu coloquei, deixa eu abrir a caçamba aqui. Vou colocar um LED aqui. Foi esse tapete aqui, galera. Deixa eu tirar isso aqui. Olha que legal que ficou esse tapete. Comprei no Mercado Livre. Eu gostei desse tapetinho. Pelo menos as coisas aqui dentro não escorrega. Porque é como é, né? Isso aqui escorrega tudo. Eu acho que com o tempo deve riscar. Ó, já tem até um risquinho aqui. Então o tapete protege. Ficou bem bacana. É isso aí, galera. Essa aqui é a nossa Fiat Toro 1.3 Turbo do canal. Muito bonita, né? Essa cor, ela é perolizada, né? Cor pérola. Vai ter mais uns 2, 3 vídeos aí. Vou fazer bem interessantes dela. Vou tá mostrando ela. Falando sobre a economia dela, né? Ela já tá bem melhor, viu, galera? Já tá bem mais econômica. Ela tá agora com 900 e poucos quilômetros, quase 1000 quilômetros. Fiz uma pequena viagem com ela, né? Até para ajudar a amaciar o motor. Então eu fui ali para Penedo, né? No começo ali do estado do Rio de Janeiro. E a gente foi bem tranquilo, né? Para ir amaciando mesmo o motor. E depois que ela chegou nos 700 km, já mudou. Já virou outra picape, já ficou mais econômica. Eu notei que o motor já soltou bem mais. Ficou bem legal, galera. Deixa eu olhar lá, vamos olhar lá com vocês. Ah, quanto que ela tá agora? Ela tá com 915, olha que legal. Olha lá. Vai ter bastante coisa pra gente estar falando e mostrando dela. Bastante coisa legal. Aqui tem um porta-treco, ó, que legal. Bastante coisa bacana, galera. Vou fazer um vídeo mostrando tudo por dentro dela, os detalhes, o que tem. É, alguns macetes que eu já descobri dela. Tem umas tecnologias muito legal dela, que eu descobri sem querer. Vou estar mostrando no próximo vídeo que eu fizer dela. Aliás, tem duas coisas muito bacanas essa picape, que auxilia até nas manobras, legal pra caramba, que eu não tinha nem noção, descobri sem querer. Então eu vou fazer um vídeo específico por dentro, mostrando todos os detalhes, as tecnologias que tem, né? É, eu quero também pegar um trecho de estrada com vocês, tá comentando e mostrando a diferença da export que eu tinha pra ela, tem muita diferença. Vou estar mostrando também assistente de direção atuando, vai ser legal pra caramba. É, bastante coisinhas aí vai vir legal a respeito dessa picape. E claro, vai ter umas, pra quem é do canal já e conhece, a gente vai chamar um cowboy aí, né, um entretenimento aí, uma brincadeira pra avaliar esse carro depois, vai ser legal pra caramba, pra você se divertir, dar risada e curtir. Então vai ter bastante vídeos legais que eu vou fazer dessa picape. Tá bom, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo, não perca, se inscreva no canal, vou deixar no encarte aí para quem, pô, mas você mal mostrou a picape. Mais uma vez vou repetir, é só esse vídeo mostrando os acessórios que eu coloquei, tá? E eu vou estar mostrando no encarte aí, um pouquinho mais detalhado ela. Depois a gente vai fazer esse vídeo que eu comentei agora para vocês, mostrando todos os detalhes por dentro. Esse pacote que eu falei do Santo Antônio, a grade, o estribo, eu comprei na concessionária. Eu pesquisei no Mercado Livre, galera, mas deu elas por elas o valor.
E no Mercado Livre isso dá 3 meses de garantia, na concessionária dá 3 anos. Então, por causa de R$100 a mais, claro, eu preferi colocar na concessionária, que tem garantia de 3 anos nesses acessórios. Então valeu muito mais a pena pela concessionária, porque empatava praticamente, né? Mas aí, pô, 3 meses para 3 anos, então foi bem melhor pegar esses acessórios na concessionária. Mas depende da concessionária também, né? Tem concessionária que tá mais barato, concessionária que tá um pouquinho mais caro, então você tem que fazer uma pesquisa aí para ver direitinho, né? Porque cada estado, eu acho que é uma forma diferente, né? Ou cada concessionária é uma forma diferente. Tá bom, galera? Qualquer coisa, qualquer dúvida, comente aí que eu vou estar respondendo, vou estar tirando dúvidas. Tá bom? Abração, galera. Obrigado por tudo e até o próximo vídeo. Não perca, vai ser bem legal. Fui!